Vocês pediram e tudo que vocês pedem eu faço. Bora fazer comigo esse bolo de brigadeiro com casquinha de chocolate crocante. Muito úmido e muito gostoso. Bora lá, é muito fácil. No bowl a gente vai colocar primeiro os ovos, depois o açúcar. Vai mexer muito bem. Coloca agora o chocolate em pó, óleo e vai alternar com leite morno, farinha e no fim a gente finaliza com fermento. Já coloca na forma que a gente vai servir. Bora fazer a caldinha que vai molhar o nosso bolo. Só colocar todos os ingredientes na panela com fogo e mexer muito bem e esperar isso ferver. Ferveu, já reserva. Vamos fazer brigadeiro? Na panela também vai colocar todos os ingredientes, mexer muito bem com fogo até desgrudar. Desgrudou, seu brigadeiro tá pronto. Saiu do forno seu bolo? Vai furar com um garfinho, colocar a calda que a gente fez. Brigadeiro por cima. E aí, por cima disso, vai um chocolate derretido. Coloca só uma camada bem fininha e freezer até esse chocolate ficar bem durinho. Já coloca por cima cacau e pronto, tá pronto esse nosso bolo, que muita gente falou que parecia uma mousse, mas não, gente, é um bolo de brigadeiro muito úmido. Já comenta aqui embaixo a roupa de alguém que vai fazer pra você nesse feriado, principalmente uma mix que tá na TPM. A gente imaginou esse bolo na TPM, que perfeito. Eu posso dizer com propriedade que ficou simplesmente maravilhoso. Até o próximo vídeo, passando vontade. Tchau!